Acabaram a escola das crianças, olha. Era a foto da nenenzinha. O que fizeram com a foto da inocente? O que fizeram? Se eu ganhar minha bandeira, esse cidadão não pode não andar não. Olha aí, Giovana, nosso esquadro que tinha feito. Olha aí, Giovana, nosso esquadro. Olha aqui. Tá louco? Não. Vamos olhar outra cidade. Olha os caderninhos que tinha feito. Meu Deus. Tu vê aquela computadora, Mona Lisa? Tá vendo aí, sem condição, agora é isso.